106, processo 48.551.61.2013-16. Requerimento administrativo interposto pela Central Energética Palmeiras S.A. com vistas à revisão do custo variável unitário da UTE Palmeiras de Goiás em decorrência de alteração de alíquotas de tributos sobre o custo com combustível. O diretor relator, Dr. José Rosa, informa que há pedido de sustentação oral. A UTE Palmeiras de Goiás, vencedora do leilão para a contratação de energia proveniente de novos empreendimentos no terceiro LER, realizado em 2006, conforme edital número 4, celebrou o contrato de comercialização de energia no ambiente regulado com o distribuidor para início de fornecimento em 1º de janeiro de 2011. Em correspondência, em janeiro de 2015, o agente solicitou a ANEEL que tão logo fosse homologada as medidas de aumento de tributo anunciado pelo ministro da Fazenda em janeiro de 2015, fosse também determinada a revisão do custo variável unitário, o CVU da UTE. Em março de 2015, o agente encaminhou a complementação do pedido, desta feita com substanciado na publicação do decreto 8.395 de 15, publicado em janeiro de 2015. E por meio de nota técnica número 48 de 15, a SRM analisou o pedido de revisão do CVU da UTE Palmeiras de Goiás e a recomposição do equilíbrio econômico-financeiro do seu contrato de venda de energia, com decorrendo da alteração das alíquotas incidentes sobre a compra de combustíveis, em função do decreto 8.385 de janeiro de 15. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Alessandro de Domênico, representante da Central Energética Palmeiras S.A. Sim. Eu vou ceder a sustentação oral para o Dr. Marcos Rutzen, que é o nosso procurador. E ele vai colocar uma situação aqui que surgiu, que é complementar a esse pedido, mas é importante de ser analisado concomitantemente. Senhores diretores, diretor-geral Romeu Rufino, diretor, relator, doutor Jurosa, demais diretores, bom dia. A questão que nós chamamos a atenção, simplesmente, é um pedido que foi efetuado concomitante a esse pedido de análise que está sendo votado no item 6, da questão da alteração das alíquotas de PIS, COFINS e CID. A empresa também detectou, nos últimos tempos, que o consumo específico da usina teve uma alteração significativa em função da adição de biodiesel na malha energética do país. Então, houve um pedido, houve um requerimento específico, um procedimento específico e um pedido de análise conjunta a partir da publicação da nota técnica deste processo onde se analisa a questão das alíquotas. A nota técnica contemplou que haveria uma redução do CVU por um determinado período e depois um ajuste. Só que na prática isso vai repercutir, na verdade, em um desequilíbrio do contrato, dos contratos da UTE Palmeiras. Em paralelo, foi efetuado um requerimento número 48.513.14.035.2015, onde está sendo requerido o aumento do SECOMB em função do aumento do consumo específico da UTE Palmeiras pela adição do biodiesel. Foi feita uma análise naquele outro processo laboratorial, foi enviado a parte técnica da ANEEL para análise, para que fossem analisados os dois casos em conjunto. Então, ontem, foi protocolado um pedido para que, caso não seja possível sobrestar o julgamento para que os dois casos fossem analisados em conjunto, a grande probabilidade de que o SECOMB da Palmeiras de Goiás sofre um reajuste na esfera de 1,6% em relação ao biodiesel, ao aumento do consumo específico. Então, caso seja julgado hoje o item 6, e acreditamos que vai ser julgado, que os efeitos dele, desse julgamento, sejam sobrestados para que fosse aplicado em conjunto com o julgamento daquele outro caso, da UTE Palmeiras, para evitar o desequilíbrio do contrato. Seria esse o pleito que se faz. Obrigado. E procuradoria? A procuradoria não examinou esse caso, mas ela exarou um parecer, situação muito semelhante, e que tratava justamente da questão
do SECOMB, alteração por conta do ICMS. A nossa avaliação foi exclusivamente em face do ICMS, tributo indireto. Portanto, a Procuradoria entende que a matéria está passível de acolhimento do pedido por parte do agente nos termos da instrução da superintendência. Senhores, essa apresentação e intervenção do agente é tratando de um outro ponto que não está sendo analisado nesse voto. Esse é um ponto que veio posteriormente, está sendo analisado pela SRM, ainda vai ser sorteado um novo relator, ou seja, nós não teríamos condições de abarcar no mesmo processo, até porque o assunto é diferente desde daqui, não é o mesmo assunto. Então, não tem correlação dos equilíbrios. Acho que seria porque a gente está mandando retroagir, né? Talvez tivesse que mandar retroagir duas vezes, para primeiro reconhecer, eventualmente, se lá tivesse êxito, que também é algo que não dá para saber. Mas aí fica complicado nós ficarmos numa situação onde a gente fazer uma análise e eu depois esperar uma outra análise, possivelmente. Eu acho que o que for reconhecido aqui, se tiver um outro pleito lá e for reconhecido uma coisa, será analisado e pronto. E será concedida à empresa, se for o caso. Se tiver que voltar, volta também. Né? Eu não vejo problema nenhum nisso aí. Então, no caso, a solicitação trata, então, especificamente da revisão da parcela do custo de combustíveis associado ao CVU da usina em decorrência de alteração de alíquotas do PIS/PASEP, com fins e CIRI, incidentes sobre o volume de combustível adquirido pelo pagente. Tal pleito é similar ao tratado no despacho 250, que promoveu a revisão em função da alteração da alíquota de ICMS, que incide de forma percentual sobre a parcela do SECOMB e CVU. E segundo a SRM, o agente baseou seu pedido do consumo específico de combustível de 283 litros por megawatt-hora e no valor da alíquota fixada a partir de diferença estabelecida no decreto 5094 de 2004, onde o PIS/PASEP representava R$ 26,36 por metro cúbico, com fim R$ 121,64 por metro cúbico. Daria um total somando aí de R$ 148 por metro cúbico. E no decreto 8.395, onde o PIS/PASEP representava R$ 53,08 e o Confins R$ 244,92, que daria um valor de R$ 298 por metro cúbico. O que resultou em R$ 150 por metro cúbico. Assim, solicitou ajuste de R$ 42,45 por megawatt, a ser adicionado ao SECOMB a partir de fevereiro de 15. Em contraposição, a SRM apresentou um novo cálculo, considerando que o agente, primeiro, não considerou a alteração ocorrida nas alíquotas da CIRI desde a entrada em operação da usina e utilizou o consumo específico diferente do apresentado no documento da habilitação da usina no terceiro LER. Quanto ao consumo específico da SRM, adotou o valor de 182 kg por megawatt hora mais 5%, informado quando a habilitação técnica da UTE Palmeiras de Goiás, com a inclusão de 4% do consumo interno e 2,5% de perdas até o centro de gravidade e a conversão de quilograma para litro, obtendo um consumo específico de 239,10 litros por megawatt hora a ser utilizado no reajuste do SECOMB. E aí a tabela 2, desculpe, a tabela 1, a SRM calculou os valores a serem incorporados no SECOMB por período de vigência. Então, é em função dos decretos, e aí nós temos essa tabela. E a tabela 2, realmente ela mostra o incremento ou redução em cada período e o valor a ser incorporado no SECOMB. E no caso da tabela 2, o valor a ser adicionado ao SECOMB é o mesmo para o período entre 1º de fevereiro de 15 e 30 de abril de 15 e a partir de 1º de 15. 1º de maio de 15, pois ocorreu uma redução de PIS e COFINS e um aumento da mesma ordem da grandeza da CID. E vale citar que a UTE Palmeira alterou de 35 para 92 o número de unidades geradoras em relação ao especificado no leilão, o que pode ter contribuído para a alteração do seu consumo específico em relação ao informado na habilitação. Porém, conforme destacou a SRM, a alteração das características técnicas da usina foi uma escolha do gerador e não justificou menos o CVU ofertado no leilão. Por sua vez, a subcláusula 7.11 do CCAE admite a adequação da receita de venda no caso de alteração dos tributos e encargo. Assim, cabe à ANEEL homologar a alteração do SECOMB da UTE Palmeira de Goiás, com a consequente revisão do CVU nos termos da nota fiscal número, nota técnica, 4815 da SRM. E por último, de modo a assegurar o contraditório, a SRM contraditou a referida
Nota técnica ao agente para manifestação no prazo de 10 dias úteis. Nos autos não há registro de contestação do agente. Todavia, o silêncio do administrado não representa óbvio a deliberação do colegiado. Conforme o aviso de recebimento da AR, o agente foi notificado do teor da nota técnica 48 em 13 de 4 de 15. Considerando que encerrado o prazo de manifestação do agente, não houve contestação do teor da referida nota técnica, entendo que respeitado o contraditório, não há óbvio de deliberação do colegiado. Considerando ainda que já houve revisão da CVU da usina em virtude da alteração do ICMS, conforme o disparo 250/15, haverá um efeito cascata sobre os valores de CVU calculado com base no referido despacho. Pelo exposto, considerando o que consta do processo em tela, voto primeiro para homologar o reajuste de R$ 16,74 por megawatt-hora a ser subtraído da parcela do custo e combustível Secombi do CVU da usina térmica Palmeira de Goiás, de forma retroativa para o período compreendido de 1º de julho de 12 e 31 de janeiro de 15. 2. Homologar o reajuste de R$ 19,13 por megawatt-hora a ser adicionado à parcela do Secombi do CVU da UTE Palmeiras de Goiás, a vigorar a partir de 1º de fevereiro de 15, e determinar a CCE que recalcula o CVU da usina aplicando os valores acima anteriormente aos fatores definidos no disparo 250/15 e proceda à reapuração das receitas e vendas do CCAR firmado pela UTE e efetue a respectiva recontabilização e atualização monetária. É o voto. Em discussão. Eu confesso que eu não compreendi bem essa questão da interferência de um processo no outro, assim, o pleito, né, concretamente, que foi feito. Fiquei com a mesma dúvida. É outro pleito, né? Não, isso eu entendi, que parece ter natureza distinta, mas eu digo que tipo de interferência ou de impacto que uma tem na outra, eu não compreendi. Não, pelo que eu entendi, se trata de CVU. Uhum. Então ele pediu uma alteração de CVU por conta de alíquota de COFINS e CID. Então são alíquotas ad valorem, né? Aí isso é relativamente pacífico, né? É por isso um contratual expresso. Certo. Alteração de alíquota para mais ou para menos se adequa. Aqui no caso, eu estava checando ali com a SRM, são alíquotas ad valorem, então é isso mesmo, só altera o Secombi, não precisa mexer no I. Mais simples. Aí o que ele está dizendo é que houve outra interferência do Príncipe com a alteração da porcentagem de biodiesel. E que isso gerou interferência no CVU também, porque aí mexe no I. Mas é um outro incremento dele. Que precisa ser analisado. É outro assunto, só que aí ele tá achando que uma coisa pode compensar a outra. É isso que eu não entendi, a interdependência. Não, é porque eventualmente uma coisa compensa a outra e ele tem que fazer um ajuste no passado aí. Aí eventualmente ele não teria que pagar, porque vê que a gente está reduzindo. No primeiro período a gente reduz. Né? São 16,74 a ser subtraído. Aí ele está imaginando que talvez não tenha que subtrair 16,74. Você fala, ele vai ter que recontabilizar para pagar e depois recontabiliza para receber. É esse movimento que é evitar. É. Agora eu visualizei. Só que esse aqui é líquido certo, que é a líquido de imóvel. O outro ainda está em análise. O outro é uma tese jurídica interessante que a gente tem que fazer, a gente tem que desenvolver. Porque isso aqui está no contrato, é imposto. Quer dizer, é o que o Júlio ali comentou, pelo que eu entendi, é que dizer, ok, pode ser que o outro, se tiver mérito, se for acatado, também tenha um efeito retroativo. Isso. Normal como isso aqui. E, então, o que ele está pretendendo, já que tem essa possibilidade, quem sabe implementa os dois concomitantes, ou seja, delibera isso aqui e não implementa, quer dizer, deixa suspenso a aplicação até a deliberação do outro, que eu entendi que é o pleito dele. Mas o entendimento é que talvez isso não faça muito sentido, porque tem natureza distinta, tem uma certa autonomia os dois. Você queria prestar algum esclarecimento? Pode fazer. Justamente a correlação entre os dois se dá na medida que o empreendedor pediu que fosse analisado concomitantemente no processo, porque os dois têm o mesmo fim, a alteração de CVU. E do Secombi por consequência do CVU. E lógico, os dois vão gerar um processo de recontabilização, de modo que não se gere isso em tempos distintos por duas vezes. Entendi, obrigado. Seriam três vezes, né? Porque eu estou reparando aqui no voto do Jurosa que a gente já tinha alterado o CVU dela por conta do CMS. Uhum. Foi Pernambuco 3, é outra usina? Ah, então esse parágrafozinho aqui... Foi... Tá certo, né? Tá certo. O pleito tem lá sua razoabilidade. Só resta saber em que pé que anda a instrução do outro processo.
o Júlio talvez possa nos esclarecer o andamento, qual é a expectativa de conclusão do... Doutor Romeu, na verdade o pleito, apesar do pleito ser de análise concomitante, o pleito não foi concomitante, não, por isso que não está analisado claro, junto. Claro, isso eu entendi. E foi feito já com essa análise terminada, apesar de não estar ainda em decisão, ela já tinha sido acabada. Então, uhum, o pleito atual que está lá, que a gente está analisando, a gente tem uma iteração com a ANP e uma iteração com a SRG. Então, a depender, como dependemos de dois aí, a depender de como andar isso, a gente pode, já no próximo mês, encaminhar para a diretoria para decisão. A gente só não tem a forma de prever com exatidão se vai ser em uma ou quatro semanas. Pois é, mas na sua visão, em termos da razoabilidade que ele pleiteia aqui... De sobrestar. Porque, na verdade, o que ele está dizendo é, poxa, fazer dois movimentos de recondução talvez não fosse... É uma boa coisa. Pode deliberar como está encaminhado e suspende a sua aplicação até concluir a outra análise para fazer um movimento só. Você está dizendo o que eu entendi que você falou, olha, se caminhar tudo normal, tem um horizonte aí de alguma coisa em torno de um mês para fazer a análise do outro item. Isso. Então, eu entendo razoável decidir do jeito que os senhores entenderem e aplicar à medida em que o próximo seja decidido. Para evitar um financeiro bang-bang, né? Vai todo um lado, depois para o outro. Era essa proposta que está sendo ou razoável, não, né? Assim, se o relator concordar, decide já esse processo, só acrescentaria um comando dispositivo, que a efetivação da recontabilização, a gente tem que ver, aguarda dois meses ou aguarda a decisão do outro processo, aí a gente avalia o que é melhor atrelar. Nessa linha, se prevalecer, eu até acho que vale a pena colocar o comando de aguardar o outro, né? Porque como está sob o nosso controle, o Júlio tem lá um horizonte, eu acho. É. Entendo razão. Acho que a gente não delibera e sorteia por conexão. É outra alternativa. Não concordo com essa outra. É outra alternativa também. Pode pedir em vista. Né? Então, quem pegar a vista fica por conexão. Essa alternativa não foi explicitada, não. Mas o que é que lhe parece o Não, não o tem problema. Não tem problema. Eu acho que a gente, que coloca aqui, em vez de proceder à reapuração, então aguarde, né? Eu acho que. Fique assustado. Esse processo para sua. Aguardar a sua implementação em conjunto com com outro pleito. A decisão do outro pleito. Eu prefiro que a gente desse um prazo. Que é um estimativo. Mas aí nós estamos dando prazo aí para dentro da casa, né? Eu acho que... Mas aí é só porque. Mas depende da ANP, mas não depende de agente externo, né? Mas se a gente descobrir que lá o negócio não prospera? Que é demorado, que tem uma análise de laudo, aí depois vai ter um contralaudo. Imagina que a gente não gosta do laudo. Então, assim, dá um prazo aqui. Pode falar. E se lá for complicado, aí não, né? Mas é que hoje ele não teve nem chance de analisar a complexidade. Porque aqui a gente está tratando de saber se o biodiesel afeta ou não o consumo interno. Eventualmente tem um laudo. Se tiver tudo certo, ok. E se o laudo a gente não gostar? Pois aí não é algo simples de afastar. Você está sugerindo é colocar o conceito, que até concluir o outro, limitado a um determinado prazo. Limitado a 3 meses, o que ocorrer primeiro, pode ser. É isso que eu ia sugerir, colocar um prazo e o que ocorrer primeiro. Qual é o prazo que você... O prazo? 15 dias? Menos que os 3 meses e mais do que uns 2 meses. Tá bom. Tá. Eu acho que você foi hábil na sua resposta. Portanto, 60 dias. Não, mais de 3, nem inferior a 1. Tá bom. Então, está de acordo, doutor Geraldo, incorporar esse negócio? Então, sobre esta aplicação desse recontabilização, até que julgue o outro processo que está em análise, num prazo, superior, num prazo não superior a 60 dias. Pronto. Okay. Em votação. Com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar o reajuste de R$ 16,74 por megawatt-hora a ser subtraído da parcela do custo do combustível, cobre do custo variável unitário, você viu, da usina termoelétrica UTE Palmeira de Goiás, de forma retroativa para o período compreendido entre 1º de julho de 2012 e 31 de janeiro de 2015,
homologar o reajuste de R$ 19,13 por megawatt-hora a ser adicionado à parcela do COBE do CVU da UTE Palmeiras de Goiás, a vigorar a partir de 1º de fevereiro de 2015. Bem, eu vou ler completo aqui, depois eu acrescento o outro. E determinar a CCE, que recalcula o CVU da usina, aplicando os valores acima anteriormente aos fatores definidos no despacho 250/2015, proceda a reapuração das receitas de venda dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, firmado pela UTE, efetue a respectiva recontabilização com a atualização monetária, ficando a implementação dessa decisão sobrestada até que seja deliberado o processo, o outro que está em curso, o outro pleito da Palmeiras de Goiás, desde que isso ocorra no prazo de 60 dias. Caso não ocorra no prazo de 60 dias, implemente a determinação, a decisão aqui encaminhada. É isso. Próximo item.